fala que eu acho Todos magros e... Deltas gostosas. Diga pra você. Eu não vou entender. Ai, pô, Traz um martelo que eu mais fácil. Traz uma fala que eu acho. Eu acho que vai cortar alguma coisa que não seja madeira, porque provavelmente é papel. Ai, você Vai, vai tipo, cortar a cabeça. Você você tá segurando a madeira, você vai cortar a mão. Enterra na minha boca, eu fui ligar Porque eu falei que ela ia cortar a mão fora. Torcida mental. Madeira seca pega. Ué, você vai fazer fogueira só com isso? Aê! Lembra que eu adoro? Orra! Gravando, né? Tá. Você tá gravando? Tô. Aí, Sabrina, tu sabe que você tá gordinha, hein? Opa! Vamos cantar então. Saricano, todo mundo na corrida, Não, ele canta essa música toda vez que eu venho pra cá. E agora a minha escola toda já sabe essa música porque ele contou pra minha amiga de escola. Ele te ama, Sabrina. Ele te ama. Que todo mundo ajudando o quê? Vocês não são macho bastante?